Aproveitando que a gente já falou desse início do tempo mínimo, que era uma das dúvidas, vamos partir aqui para as perguntinhas que eu tirei print. Vamos ver. Vou pegar essa aqui para a gente aproveitar o gancho. É importante que a mulher esteja com um bom peso para engravidar? Eu sei que a gente já falou disso, mas só para confirmar, né, gente, que isso é um ponto Sim, é. bem Peso importante. adequado é um dos fatores que a gente prioriza, né? Estar com peso adequado. E aí isso não tem nada a ver com estética, com nada, né? Claro. Então, assim, a pessoa que está em sobrepeso, que está em obesidade, acaba tendo o quê? É um fator de risco Para para gestação. desenvolvimento, né, de várias situações ali na gestação. Então, sim, é importante a gente estar atenta a essa questão do peso. O café pode influenciar negativamente nesse processo? Porque eu até comentei com elas, né, que nesse momento de preparo gestacional, tem alguns alimentos que é interessante a gente eliminar ou a gente diminuir o consumo, assim como existem alimentos que são importantes de serem introduzidos e, enfim, consumidos ali diariamente. Então, eu queria que você falasse um pouquinho específico sobre os alimentos mesmo. E responde essa do café, e aí fala pra gente os principais alimentos que são importantes de serem introduzidos e os que são legais de serem retirados. Vamos lá então, né? Não só o café, mas todos os alimentos que têm cafeína, Cafeína. né? A gente já tenta diminuir ali nesse período de preparo, né? Na gestação, eu gosto sempre de não ter, tipo assim, zero cafeína, né? Porque a gente sabe que tem muitos impactos. E isso é bem individual, tá, gente? Por isso que é importante você procurar os profissionais que você se identifica, que você confia, porque cada profissional vai ter uma recomendação, né, Exatamente. Jovem? Isso não quer dizer que um esteja errado e outro esteja certo, é a forma de conduzir de cada um. Isso. Então, a gente sempre fala assim da obstetra, né? Tenha um obstetra que você confie, porque o que ele falar você vai ter que seguir. A Exatamente. gente não é o profissional, se você for médica, aí seja o caso, né? Mas eu não sou profissional, então assim, embora eu pense, eu ache alguma coisa, o que a minha médica falar, o que os profissionais que estão me acompanhando, que eu tenho confiança, falar, é o que eu vou fazer. Então é muito Exatamente. importante ter essa confiança, né? Então a cafeína, a gente tem vários estudos, né, mostrando que impactam na questão da gestação, do bebê, etc. Então, e que nem a Fer falou, é individual, né? Porque daí depende, a quantidade, mas pode, uma quantidade, não pode. Vai depender de muita coisa, né? Vai depender do histórico, vai depender Dos exames dos daquela exames, mulher, daquele bebê, exatamente, né? né? Mas assim, de maneira geral, então eu sempre, quando eu tô falando de maneira geral, né? Na gestação, zero cafeína. No preparo, a gente já diminui, porque a cafeína Até para também. essa mulher se adaptar, né? Isso que eu ia Porque senão falar. engravida e do nada Então, corta café. então tanto pela questão do próprio hábito, porque tem gente que toma um cafezinho de manhã, uma xicarazinha de manhã, Tem gente que ok. toma café o Tem dia gente que todo. toma café o dia inteiro, Um litro né? de café. Café, refrigerante, energético, Sim. né? Então, assim, tudo que tem cafeína, Tudo que tem chás, café. né? Tem alguns chás que tem cafeína também. Então, a gente já faz essa diminuição, porque a cafeína também pode impactar na fertilidade Fertilidade. diretamente, na questão do ciclo circadiano, né? Então, É, a do questão ali do sono. sono, do Isso. cortisol, né? Várias questões. E o próprio hábito. Então, se é uma mulher que toma café o dia inteiro, como que de repente ela vai engravidar e ter que tirar esse café? Né? Então, eu Vai falo, ser muito mais já difícil, vamos ela vai tirar sofrer, antes, né? já vamos tirar antes, já vamos reduzir. Né? Então, se tem alguém que tá tomando o dia inteiro, eu falo, ó, vamos colocar de manhã e uma xícara à tarde, depois a gente fica só com a da manhã, à tarde a gente tenta trocar por um chá ou por um café descafeinado, né? Então, ir desmamando, digamos assim, né, Sim. dessa cafeína, porque ela não vai impactar daí só na fertilidade, mas a cafeína em excesso, ela não é benéfica para nenhum ser humano que queira engravidar ou não, Sim. né? Tudo em excesso não é Exatamente. benéfico para ninguém. E aí, falando de alguns alimentos, assim, pra gente retirar nessa questão ali do preparo gestacional, o chá de hibisco, tá? É um que eu falo, então, nesse período de preparo ali, quem tá tentando engravidar, para não utilizar. Os outros chás podem ser utilizados, daí se engravida para, né? Mas o chá de hibisco, ele impacta ali, né? Questões da fertilidade, não é recomendado nessa fase, tá bom? E aí, gente, aqueles alimentos, né, que ninguém deveria estar consumindo. Ultraprocessados, né? O açúcar também, a gente já fala para diminuir. São, assim, questões de exceções, né? Então, açúcar, farinha branca, né? Esses ultraprocessados. E aí, dependendo do caso, às vezes o leite, né? Às vezes o glúten, vai depender muito de caso para caso, né?
casos em que a gente tenha que retirar, se alguém, né, se a gente tem até teve uma seguidora que me mandou aqui na caixinha, que ela falou assim, eu fui atrás de profissional para preparo gestacional, foi uma nutricionista, inclusive, uhum. E ela cortou lactose, glúten, um monte de açúcar, um monte de coisa, ela falou assim, assim fica difícil, porque realmente é um processo, né? É recomendado reduzir o consumo desses alimentos e muitas vezes até retirar, mas não precisa ser do dia para a noite, não precisa ser tudo de uma vez também. O que você conseguir fazer ali, cada dia um pouquinho, e claro, né, ter essa consciência, se esforçar que você precisa realmente retirar aquilo em algum momento, é importante. E como eu falei, vai depender muito de caso para caso, né? Então, eu tenho alguém que eu percebo ali que tem uma questão de alergia alimentar, a gente tem que retirar. Tem uma questão intestinal, são alimentos específicos que a gente tem que retirar. Então, assim, vai depender de caso para caso. Tem endometriose, já é alguém que a gente vai ter que fazer uma alimentação bem anti-inflamatória, acaba entrando nesses alimentos, né? Até já aproveitando o gancho, teve uma pergunta aqui se o preparo gestacional ele é específico para quem tem endometriose, né? Então, já respondendo, sim. É mais específico. Né? Porque daí já é uma condição que a pessoa tem, é uma doença inflamatória. É como se uma pessoa que vem aqui que tem diabetes. Exatamente. Também se torna já um preparo gestacional específico. Específico, então é diferente, né? Endometriose, a gente trabalha toda uma questão, uma dieta anti-inflamatória, né? Porque já é uma doença inflamatória. E a gente vai trabalhar também outras questões que envolvem ali estilo de vida, uhum. né? Porque tudo isso, até a parte emocional, a endometriose, por exemplo, é algo que tem bastante impacto, né? Uhum. Então, é algo realmente um pouco mais específico quando tem alguma condição. Uhum. Tá. E, bom, nós falamos então dos alimentos que dá pra ser reduzido, retirado. Ai, e aí você tava falando, né? Que é uma dieta bem anti-inflamatória. Sim. Né? E aí, o que, que é legal a gente incluir, inserir nessa dieta? Então, o que, que é ideal a gente incluir, né? Sempre alimentos de verdade. Eu falo comida de verdade, é aquela alimentação comida limpa. Que não tem rótulo, né? Que a gente não tem que ver ali quantos ingredientes que tem, né? O máximo de natural que você puder consumir. Então, por exemplo, frutas, né? Eu sempre falo, ó, 2 a 3 porções de frutas ali no dia. 2 a 3 porções de vegetais também é muito interessante. Gorduras boas, né? Principalmente para a questão de produção de hormônios. E hormônios ali do ciclo menstrual, né? Então entraria ali azeite, abacate, o coco, as sementes. Gosto muito dessa parte de sementes, principalmente quando a gente tem algum ciclo menstrual desregulado, uma sobra ali. E até, acho que a semente é o alimento mais, assim, que mudou, né, que antes eu realmente não consumia, uhum. E a partir do momento que eu comecei a seguir o teu protocolo, foi uma das coisas que eu inseri na minha alimentação, sim. Foi as sementes. Então a gente tenta incluir mesmo, né, água, muita água, Até chás. Por causa desse consumo a mais, né, de fibras, exatamente. De sementes, pro funcionamento do intestino. Deixar o intestino funcionando bonitinho, né? Sim. Tem alguns chás também que a gente pode usar nessa fase de preparo gestacional, que é muito interessante, principalmente quando a gente pensa ali nas fases do ciclo menstrual. Eu acho até interessante, Fer, a gente falar um dia sobre essa questão do ciclo menstrual. Ah, legal. Dos hormônios, uhum. Ali de tudo, né? A gente conhecer o nosso corpo. Sim. Que tá totalmente relacionado com a fertilidade. Porque é uma coisa tão normal, toda mulher menstrua, mas às vezes não tem esse conhecimento, exatamente. Né? Essas informações sobre o processo. Uhum. Legal. Então, assim, ter mesmo essa alimentação mais limpa ali possível, né? Incluir bastante desses alimentos saudáveis, né? Proteínas. Então, é muito interessante a gente ter proteína ali nas refeições, né? Então, ovo, frango, né? Carne vermelha é algo que a gente só trabalha a questão ali de quantidade, às vezes reduz um pouco, né? Mas ela pode estar presente ali também, né? Na alimentação. E, basicamente, é isso. Ah, teve essa pergunta aqui. Quais alimentos usamos para desinflamar? Porque eu falei várias vezes que nessa fase de preparo gestacional é uma dieta bem anti-inflamatória, uhum. Né? E eu sei que existem alimentos específicos que agem como anti-inflamatório, sim. Né? Então, principalmente, não sei se eu tô certa, mas eu acredito que os ingredientes do suco verde. Ia falar dele mesmo. Então, é uma coisa bem legal de se inserir na alimentação, sim, né? A gente tem, né, vários nutrientes ali que a gente fala que tem poderes, assim, anti-inflamatórios.
Então, a cúrcuma é um deles. É, né? Um shotzinho. Um shotzinho ali de manhã. Horrível, né? Gente. Tudo... Mas se a Nutri fala que tem que tomar, a gente toma, viu? Tudo tem uma explicação, assim, né? A gente não tira as coisas do além. Né? Então, a cúrcuma acaba sendo bem anti-inflamatória. O gengibre também, né? É um alimento, assim, sensacional. Dá pra gente usar, então, tanto, por exemplo, pra fazer um suco verde. Dá pra gente fazer o chá de gengibre. A Fer não é muito dos chás ainda, não. Tá? Mas principalmente nessa questão anti-inflamatória, a gente tem bastante chás que podem auxiliar nisso também, tá? E aí, como eu falei, né? As folhas verdes escuras, por exemplo, né, também vão ter nutrientes ali muito interessantes. O alho, o orégano, né? Que tem propriedades, assim, mais anti-inflamatórias, né? A própria vitamina C ali. Mas o que a gente pode falar também nessa questão de ser uma dieta para a desinflamação... Vai muito também, Fer, dos alimentos que a gente está retirando, né? Então, por exemplo, açúcar. Ela é super inflamatória, né? Então, ali, é por isso que eu falo que às vezes entra também numa questão individual. Então, o leite pode ser inflamatório para você. Sim. Para outra pessoa pode ser que não. Né? Por isso então, que é bem... isso a gente avalia também, né? E aí, principalmente esses alimentos que eu falo para vocês, desses ultraprocessados, né? Então, por exemplo, fast foods, né? Chips, bolacha, sabe? Alimentos assim de pacotinhos. Vou até fazer uma explicação aqui. Embutidos, salame, que eu adoro. Sempre falo, né? Se é um alimento que você vai ficar. Você já viu aquelas experiências que fazem, tipo com McDonald's, que a pessoa deixa lá não sei quantos meses, deixa lá e o negócio não estraga, não degrada. Eu gosto de fazer uma explicação, Fer, pra falar bem dessa parte dos alimentos que a pessoa fala, ah, mas que é um alimento ultraprocessado, né? Então, assim, a gente tem os alimentos dividido em algumas classificações ali. Por exemplo, a gente tem um alimento in natura, a gente tem um alimento processado e a gente tem um alimento ultraprocessado. Vou dar um exemplo para ficar bem claro. Um alimento in natura, um morango, é um alimento in natura. O que é o ingrediente do morango? Morango, né? Então, é uma fruta, você deixar ali na geladeira... Vai estragar rapidinho, né? Então, é um alimento ali in natura. São esses que a gente deve mais consumir na nossa alimentação. Aí, a gente tem um alimento processado. Então, usando o exemplo do morango, por exemplo, eu posso ter uma geleia de morango. Sim. Né? Que ela vai ter outros ingredientes. Exatamente. Eu tenho uma geleia ali no mercado. A gente tem várias marcas hoje que tem geleias 100% fruta, né? Uhum. Ou seja, que não tem açúcar adicionado. Então, muitas vezes vai ter ali... um suco de limão junto, vai ter, né, algum estabilizante ali, mas ok, eu vou olhar ali, não tem açúcar adicionado, são 3 ingredientes, então tudo da indústria é ruim? Não, a indústria tá aí para ajudar a gente, sim, né, então assim, é um alimento que foi processado, é um alimento que eu poderia até mesmo fazer em casa, sim, né, eu consigo fazer uma geleia de morango em casa, sim, é um alimento que foi processado, mas que é super ok, dá para consumir esse alimento, e é um alimento saudável, certo? Agora vamos pensar num alimento ultraprocessado, ainda levando em conta essa transformação ali do morango. O que seria um ultraprocessado? Um danoninho, por exemplo, né? O que tem de morango no danoninho? Vamos olhar os ingredientes do danoninho, né? Vocês acham que foi usado moranguinhos orgânicos, colhidos, né? Então, não, assim, provavelmente vai ter o aroma de morango, o sabor de morango, né? Artificial, mas assim, dificilmente vai ter um morango ali, né? Então, isso é um alimento ultraprocessado, ou seja, ele foi, né, adicionado várias coisas químicas, né, que não são alimentos de verdade. Por isso que a gente fala, comida de verdade, porque então o danoninho é um lixo, não é uma comida? Não, mas é porque, né, realmente se a gente for olhar ali o que contém nele, muito pouco daquilo, né, é algo que, como eu falei, eu consigo preparar em casa, né, a não ser que eu faça uma versão saudável ali, um iogurte, né, com morango e tal, faça um danoninho. Mas assim, aquilo que a indústria fez ali, né, eu não vou conseguir reproduzir em casa, não vai ser um alimento que vai fazer bem pra minha saúde, né, provavelmente vai ser um alimento muito rico em açúcar, se eu for olhar a lista dele, vai ter provavelmente uns 3-4 tipos de açúcar adicionados ali, né, e se eu consumir aquilo diariamente, como a gente vê em muitas situações, né, ou com uma certa frequência, isso vai acabar me trazendo prejuízos, né? Então, são esses ultraprocessados que a gente deveria evitar ao máximo, tá? Evitar ou eliminar. É,
de preferência, eliminar, né? Tempo médio a gente já falou, né? 3 meses. Quais alimentos não podemos comer? Seria mais a cafeína mesmo, né? Não tem nenhum outro alimento. Que assim, bebida alcoólica, né? A gente não falou disso, mas sim, a bebida alcoólica. Então, assim, até por essa questão que eu falei, assim, que às vezes, né, a pessoa tá ali tentando engravidar e de vez em quando tá bebendo. Porque até, e se eu não me engano, eu vi um vídeo essa semana que o álcool, ele interfere na fertilidade. Interfere na fertilidade. Eu sabia disso. E o álcool é algo que, assim, ele vai demorar para o nosso corpo desintoxicar dele, entendeu? Então, por exemplo, assim, o álcool, ele é uma substância tóxica. Então, realmente, o meu corpo precisa lidar com aquilo para eliminar essa substância, né? Enquanto o meu fígado, ele estiver preocupado em eliminar essa toxicidade, ele vai estar deixando de fazer as outras funções dele, né? Então, assim, o álcool interfere até em motilidade do espermatozoide, por exemplo. Ah, sim. Né? No homem, né? O álcool, ele impacta mais ainda do que na mulher. E até de alimento inflamatório, o álcool também entraria nessa. Entra, né? A gente não falou, a gente pensa muito de alimento, né? Mas a bebida alcoólica é algo, né? Não precisa nem... Gente, eu tô vendo que tem muitas perguntas sobre o homem, se o marido também precisa. E sim, é muito importante, né, que o homem também faça, participe desse preparo gestacional. O médico principal a se procurar a partir do momento que vocês decidem engravidar pro homem seria o urologista, né? Que vai pedir. A própria ginecologista poderia, por exemplo, estar fazendo o pedido ali de exame, né? O pedido de exame pro seu marido, né? Mas caso ele tenha algum profissional que ele confie ou que ele queira ir, ele na consulta, seria o urologista para fazer principalmente o espermograma, mas também os exames de sangue, que também são porque às vezes o que acontece, Fer, às vezes quando fala o homem, quer engravidar tal, espermograma. Só dá o espermograma. Mas então também é interessante fazer esse check-up ali junto com a mulher, né? Então, ver o hemograma, né? Ferritina, vitaminas, tudo ali também, pra gente tá vendo. Porque, por exemplo, também tem nutrientes, né? O zinco é um dos mais falados ali. Mas é um que impacta também nessa questão ali do espermatozoide, né? Então, a gente tem que estar com esse homem alinhado também, como a gente falou lá no começo, é 50% de cada um, né? Então, esse homem também tem que estar se alimentando saudável, tem que estar fazendo uma atividade física, tem que entrar na vida ali saudável. Realmente participar do processo de preparo gestacional. Então, da mesma forma que você vai diminuir o consumo de certos alimentos, ele também pode diminuir, eliminar, acrescentar outros alimentos. Por exemplo, meu marido tá tomando comigo o shot anti-inflamatório. O suco verde de final de semana, dia de semana ele acaba não tomando, mas de final de semana a gente toma juntos. Então, são alimentos que é legal incluir, que você inclui na sua rotina, é legal. E aos poucos a mulher vai trazendo o marido pra isso, né? Sempre, eu acho. A mulher sabe dificultar. A mulher sabe dificultar, né? Então ela fala, não precisa impor, não precisa ficar, tipo, sabe, enchendo o saco ali do seu marido. Mas vai aos poucos, vai colocando uma coisinha. Ah, amor, experimenta isso aqui e tal, não sei o que lá. Ah, eu fui numa consulta, ou eu vi o vídeo da Fer e falaram que é importante o homem sempre, também. Na maioria das vezes é a gente mesmo que vai puxar. Exatamente, né? Daí a gente vai dificilmente puxando, vai partir do marido. Porque às vezes ele acha mesmo que, eu só tenho. Às vezes é por falta de conhecimento. A mulher tá lá e assim, a gente acaba vendo, Fer, muitas vezes, né? Que, como eu falo, o foco sempre é na mulher. E às vezes a gente pode ter um problema de fertilidade no homem, sim. Né? Então, às vezes o foco é na mulher porque é a mulher que gesta. A mulher que gesta. E aí a tem que vai essa Mas assim, muitas vezes o problema pode estar no homem, né? Então, às vezes a mulher tá se revirando, tá fazendo de tudo, né? Sim. Tá ali, né, perfeitinha fazendo, e o homem tá lá, tipo, largadão. Sim. Né? E às vezes é algo com ele. Então, às vezes tem até uma questão de preconceito, né? Nessa parte, assim, com né? Certeza. De o homem, nossa, mas eu sou infértil. Sim. Né? Tem uma questão assim mas também. Existe. Mas é importante estar avaliando isso também, principalmente se já está há um tempo, né? Uhum. Então, por exemplo, já tirei o anticoncepcional, já fiz um preparo, estou me alimentando bem, estou suplementando e tal. A gente já está há algum tempo ali nas tentativas e não está acontecendo. Bom, será que não era bom a gente olhar para esse homem? Para o homem ver também. O que está acontecendo ali, né? Uhum. Desinflamando o corpo em 90 dias, a chance é maior de uma gravidez? Sim, com certeza. Sim. Sempre aumenta as chances. O preparo gestacional é justamente para isso, para aumentar as chances de você... Aumentar as chances de engravidar e de ter uma gestação mais saudável também, né?
como eu falei, não é só engravidar, é toda a gestação que a gente vai ter que manter. Gente, a gente tava conversando aqui no off, que eu vi uma pergunta e tava esclarecendo com a Cami que seria interessante a gente falar sobre isso, e é porque muitas, né, a maioria das mulheres sabem que a partir do momento que a gente começa a tentar engravidar, a ginecologista, principalmente o obstetra, ele vai passar um ácido fólico, um metilfolato, né, alguma coisa. E eu, inclusive, eu tive essa consciência agora, ontem, da importância de ser uma coisa manipulada, né, realmente feita pra você, pras suas necessidades. Eu caí na consciência quando uma pessoa falou assim, que seria muito difícil toda mulher ter a mesma necessidade. Porque esses suplementos prontos de farmácia, né, eles têm a mesma quantidade ali de cada componente e tudo. E nem sempre aquela mulher vai precisar daquela quantidade. Às vezes ela precisa de menos, às vezes ela precisa de mais. E cada mulher precisa de uma coisa. Então, até a Cami já tinha me passado um manipulado, né? E agora eu vou começar a tomar esse manipulado, porque realmente ele é feito pra mim, pras minhas necessidades, né? Eu tenho as minhas deficiências ali de vitaminas, então eu tenho uma quantidade que eu preciso ingerir diferente da quantidade que fulana vai precisar, por exemplo. Eu sempre bato muito nessa tecla, Fer. Então eu falo assim, olha, como que se eu estiver pegando um suplemento, né, um multivitamínico ali da farmácia, indicando para todas as pacientes, então o que, que eu estou dizendo? Que todo mundo é igual. Todo mundo é igual. Então todas as minhas gestantes são iguais, né? Ou todas as tentantes são iguais. Todas precisam das mesmas coisas, né, que estão ali naquele multivitamínico. Então, o que acontece nesses multivitamínicos prontos, né? Às vezes a gente vai ter uma dosagem ali muito pequena de um nutriente, outra dosagem muito grande. Então, às vezes, para você, tem uma deficiência maior em X vitamina ali. Naquele medicamento ali, naquele suplemento, não vai suprir, né? Ou então algo que o dela tá ótimo, não precisa suplementar. Eu vou ter naquele suplemento, eu vou estar dando a mais. Então, não é assim, quanto mais, melhor. Né? Então, a gente precisa realmente, quando a gente consegue manipular, a gente consegue especificar, a gente consegue individualizar. Uhum. Né? Então, isso tem muito a ver com a individualização de cada paciente. Uhum. Né? Da gente saber, bom, quais são as suas necessidades de acordo com o seu histórico, com os seus exames, com o seu estilo de vida. Porque tudo isso vai impactar. Né? Então, até às vezes a gente pode achar alguns suplementos prontos, mas assim, não desses multivitamínicos. Sim. Né? Então, assim, às vezes uma B12 que já é pronta, às vezes uma vitamina D, Alguns, às vezes um magnésio que a gente encontra mais em lojas de produtos naturais ali, né, que é mais indicado, né, às vezes não tanto em farmácia. Mas esses multivitamínicos, né, então eu falo assim, o que serve para todo mundo, na verdade não serve para ninguém, né? Então, assim, a gente precisa ter essa individualização. Eu até acho legal a gente compartilhar essa informação com vocês, porque da mesma forma que eu não tinha essa consciência, pode ser que algumas de vocês que estejam assistindo não tenham também. Uhum. E a partir do momento que vocês têm essa informação, quando vocês forem aos médicos, forem em alguma consulta, você pode pedir até pro seu médico, né? Falar, eu ouvi dizer que manipulado é melhor, que vai atender todas as minhas necessidades, e aí esse médico pode... O que acontece também, vou só fazer um adendo, Fer. Pode fazer. Muitas vezes o médico, ele não vai ter essa visão de suplementação, às vezes ele não vai saber fazer até o manipulado ali, né? Então, na nossa cidade, por exemplo, a gente tem alguns médicos que fazem, sim, né? Que são mais atualizados, assim, nessa questão. São mais adeptos, mas, né? Mas realmente, eu falo assim, às vezes cada um tem a sua área, sim, né? Então, por exemplo, o meu primeiro obstetra que eu tive, a Clara, ele sabia que eu era nutricionista. Então, ele fala assim, bom, essa parte de suplementação eu não mexo, eu vou deixar com você. Você cuida. Né? Então, tem muitos médicos que falam, ó, a suplementação você faz com a nutricionista. Tem médicos que falam, olha, isso não é importante. Né? Ou tem médicos que não sabem fazer, acaba passando ali o... E aí vai de você também, né? De você, se você sentir que o médico não tá ali fazendo o que você acredita que seja o certo, que seja o melhor, busque outro, gente. Uhum. Eu sei que às vezes não é a realidade, né? Mas se você puder, busque até você encontrar uma pessoa que você consiga confiar 100% e que você sabe que ele tá te recomendando, fazendo as coisas... da melhor forma que dá pra ser feita, uhum, né? Então... E essa parte, né, acaba sendo muito específica. Até ontem mesmo eu recebi uma pergunta assim, eu tô me preparando pra engravidar, que multivitamínico que eu tenho que tomar, né? Eu falei, olha, não tem como eu responder isso, né? Então tem algumas coisas, ó, pelo menos então você precisa começar a tomar um metilfolato, por exemplo, né? Mas a gente precisa dessa avaliação, né? Pra eu saber o que você precisa tomar,
qual que é a quantidade que você precisa tomar, né? Não é algo geral, não é receita de bolo, né? Então, se fosse algo geral, era um da pronto da farmácia, sim, né? Mas eu prezo muito por essa questão de individualizar, né? De especificar. Então, acaba que não tem como a gente dar uma resposta, assim, para todo mundo, né? Bom, acho que é isso, né? No vídeo de hoje, falamos demais, mas eu acho que deu para esclarecer as principais dúvidas. Para começar, também, acho que acredito em introduzir esse assunto aqui no canal, porque eu acho que não é em um vídeo só que a gente vai, sim, abordar tudo que precisa ser abordado sobre esse tema. Nem é o meu intuito é realmente fazer vocês participarem desse momento que eu estou vivendo, né? Eu estou compartilhando o meu momento, e através do meu momento eu consigo levar a informação para vocês, esclarecer dúvidas que vocês têm, que às vezes vocês não conseguem esclarecer aí com quem vocês têm alcance. Então, eu espero que esse vídeo tenha ajudado, e se vocês quiserem outros vídeos, como eu disse, sobre outros temas, se vocês tiverem mais dúvida até sobre esse mesmo tema, que a gente pode gravar outros vídeos falando sobre isso, deixem aqui nos comentários, peçam os vídeos, que aí eu sei que vocês estão realmente interessadas nesse assunto, nessa fase, nesse momento que eu tô vivendo, e aí eu vou compartilhando o máximo que eu posso. Obrigada, Cami, por ter se disponibilizado em gravar esse vídeo e em trazer tanta informação pra gente. Você tem sido essencial no meu processo e acredito que agora a gente gravando esses vídeos vai conseguir ajudar outras pessoas também, sim, né? Com outras certeza. Mulheres. É um prazer pra mim. Tanto poder fazer parte, né, desse seu momento, e quanto poder estar trazendo informações para mais pessoas. E ajudar, né, outras mulheres. Porque também, eu falo que o que eu mais queria era, assim, poder gritar para todo mundo, né, ouvir sobre essas informações. Então, trazer essa consciência realmente, né, para o maior número de pessoas que a gente puder. Tá certo. É isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de curtir aqui embaixo. E quem ainda não for inscrito no canal, já se inscrever para não perder mais nenhum vídeo por aqui. E não se esqueçam também de acompanhar a Cami. Eu vou deixar o Instagram dela aparecendo aqui na tela. E no box de informações eu vou deixar o link também, que fica mais fácil de vocês clicarem, vão direto lá, tem vários conteúdos, acompanhar o dia a dia dela, as dicas, ela tá sempre por lá falando, respondendo as perguntinhas, abrindo caixinha de perguntas, então fica bem interativo e vocês podem aprender bastante por lá, tá bom? Um beijo e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!